Aê, mil duzentos e treze, caminhão normal, ó. E aí, meu amigo, beleza? Ó, o rádio, aí, ó. Tudo quebrado, olha lá. Ó, vai levar a caixa do rádio, olha lá, ó. Aí, ó. Beleza? Sim. Aí, ó. É, tá, né, ó. Então vamos lá, correria. Vai, vai, vai. Vai. Bora, bora, bora. Vai. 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 Pode. Vai, vai, vai. Bora. Vai! Bora! Vai, vai, vai! Bora! Bora! Oh, pegou a garrafa, ó! Suado, Google! Bora, meu amigo! O caminhão tá totalmente repintado, olha lá, ó. Tá de perto, ó. Ó, tá pesado, ó. Olha lá, olha lá. Falou, meu amigão! Bom trabalho pra vocês! Arr!